de bagunça, acerta aquilo aí. Uma missão cumprida, né, Bito? Fala aí, Raíssa, mas uma missão é cumprida aí, você vê aí que teve seminário antes, teve. É, agora tá rolando a graduação de faixa amarela, verde, faixa amarela, laranja, verde, azul, roxa, marrom e preta. Então graduei agora de faixa roxa, o time de roxo, vou graduar o marrom agora, daqui a pouco vou graduar o preta. Vai encerrar o ano aí, essa rapaziada maravilhosa aí. Valeu, Bito. Valeu, Raíssa. Valeu pelo convite. E aí a galera aí comparecendo em massa. Galera toda aqui. Muita gente comparecendo aqui pra galera do estilo radical ver que não é só agora, no final de ano, é o dia a dia, né? É o dia a dia, você vê que o treinamento é intenso. É o ano todo, entendeu? É quase 365 dias por ano, quase 360 dias por ano, entendeu? Quase que isso. Mas é o tempo todo, de segunda a segunda treino. E obrigado, Raíssa, obrigado por ter feito essa cobertura nossa aí, dado mais um apoio esse nosso esporte aí. Nada, que isso. É um prazer muito grande. A gente que foi pioneiro de mostrar essas lutas, esses esportes radicais aí pra galera que começou a acompanhar, né, o programa. E agora o fruto disso aí é essa galera aí comparecendo aqui na Casa de Portugal. É, você vê, né, Raíssa, o teu programa é o programa melhor em arte marcial, já não deixa você ver que você todos os eventos de arte marcial está cobrindo, está em cima, está dando uma força, a gente fica amarradão também, o time da luta fica amarradão, te respeita muito, te considera muito, te admira muito por esse trabalho seu aí. Valeu, então, é isso aí. Agora vamos acompanhar um pouquinho dessa galera aqui recebendo a faixa. Aí, muita gente tirando foto com o Mestre Bita. E é um momento muito importante da vida dessa galera aqui. Então vamos acompanhar. Os Estados Unidos agora aqui para visitar, né, a faixa, entrega de faixa para o Mestre Geni, que pegou a faixa vermelha. Agora com o Mestre Bita aqui fazendo essa teste de faixa. Entendeu? Com vários atletas aí hoje recebendo faixa. Estamos aqui com o nosso amigo Raíssa, entendeu? Um dos melhores televisionistas aí do Teresópolis, rede da televisão. Vamos aí. E aí, Marcos, é um prazer muito grande da gente do Estilo Radical vir aqui e mostrar um pouquinho mais dessa entrega de faixas aqui, final de ano do Mestre Bita, né? É, muito interessante, porque você vê agora aí o número de atletas que temos aqui hoje, é o trabalho que o Bito vem fazendo por muitos anos aí, dando aula em todos os bairros da cidade, com vários representantes, nem só aqui como em Teresópolis, como aula também no exterior, contando comigo lá, que representa a Serrana, o Bita, o Preto, entendeu? Toda vez que esse pessoal daqui do meu berço, da minha raiz, vai para os Estados Unidos, passa na minha casa, dá aula na minha academia, nas minhas associações, entendeu? Estamos programando para o Bito fazer mais um turnê agora, no começo do 2010, em todos os Estados Unidos, comigo, o Marco Nascimento, o João, entendeu? Estamos com uma equipe boa aí, porra, e a equipe hoje aí crescendo, maravilhosa, um time grande, forte, o espírito do jiu-jitsu crescendo em Teresópolis, mudando a educação do povo. É, sem lugar a dúvidas, isso é mais que a entrega de faixa para mim, mais uma confraternização. Eu me formei faixa preta dentro da Pitbull e hoje uma festa da Pitbull com essa entrega e a gente faz parte dela como atleta e a gente continua à frente com a TAM e com o resto do nosso trabalho. Pô, muito bom você fazer parte, né? Aí com a Atrito Total também, com mais um evento que você tem colocado aí pra galera ver e parabéns pra você, né? É, obrigado por essa oportunidade que você está me dando de divulgar. Já em março temos o Atrito Total 3, que é um desafio Brasil-Estados Unidos, que vai ser o maior dos eventos que a gente já realizou, com a perspectiva realmente de se tornar um dos primeiros eventos do Brasil e chegar no topo dos eventos aqui no Brasil.
A gente correu muito atrás esse ano aí, em volta dessa faixa aí. Eu queria fazer uns agradecimentos assim à nossa família Pitbull, a Deus em primeiro lugar, e a minha tia Zezé, e a você também, Raiz, pela força que você tem dado pra gente aí em todo quanto é tipo de esporte, você tá no meio, você é uma pessoa idônea, maravilhosa. Queria agradecer o povo de Teresópolis também, e ao Bita, e a todos nós aqui da Academia Pitbull, muito obrigado por tudo. Tia Zezé, um beijo, obrigado. MMA, Vitor tá lá treinando com a gente lá, dando uma aula lá pra gente. Aí tá formando agora uma equipe de novo. Graças a Deus tá tudo bem lá. Marrom, aí Marronzinho você, agora, você né? É pra família Marrom também. É isso aí, é isso aí. Vai lá, vai lá, valeu, vai lá que valeu. Você merece. Responsabilidade grande, né? Receber a faixa, mas a faixa preta é responsabilidade pra você, né? Concluindo aí o jiu-jitsu aí, né, com o mestre, 20 anos de treino aí com ele. Tamo aí, agora tem que passar ali. Passar pelo time, mas é... Ô, Bito, essa galera que acompanhou você há anos e anos, isso é importante, né? É importante demais, você vê, né, Raíssa? Você vê com a molecada aí que vem correndo atrás, vem treinando, vem saindo do vício, saindo das drogas, saindo do mundo errado, caindo dentro do esporte, canalizando dentro do esporte, isso é importante pra caramba, pra eles, pra mim, pra sociedade, entendeu? Você vê que a molecada aqui hoje tem, é mal bem, tem uma faixinha preta amarrada na cintura com mérito. Você vê que é difícil conseguir uma faixa preta. Não é fácil conseguir a faixa preta. É difícil, mas eles conseguiram aí. É, pra você dar uma faixa preta não é fácil não, né? E ele conseguiu, né? É. Muito tempo de treino, né? Aí com o mestre. Valeu. Agora vai passar aí na casca grossa dos amigos. Sonho, né? Isso aí, faixa preta não é fácil não, não é pra qualquer um não. Mas é pra quem tem vontade e tem carinho pelo esporte. Com certeza, agora é treinar e dar exemplo aí pra essa galera aí, sem briga, esporte é luta, sem violência. E agora vai ter que passar aí, não tem jeito, vai ter que passar aí por essa galera aí. Tô operado, mas faz parte, vou passar. Valeu então.